Agora vamos às informações da 19ª edição da Expo Inter Cotrijal. Expo Direto Cotrijal 2018, Feira Internacional. Oferecimento Expo Direto Cotrijal. Negócios que inspiram amanhã. Senar RS. Na Expo Direto, participe do jogo do Senar 360 graus e concorra a um tablet. Super N Piratini. Há mais de 10 anos garantindo a eficiência do nitrogênio na sua lavoura. Apoio Sicredi, Mafre e Icatu Seguros. Pois a noite de domingo foi marcada pela cerimônia de entrega do Troféu Brasil Expo Direto, evento que antecede a abertura oficial da feira. A solenidade aconteceu em Carazinho e destacou personagens e entidades que contribuem para a construção de um agronegócio forte e empreendedor. O Salão de Eventos da Biersite em Carazinho recebeu cerca de 1.000 pessoas para a entrega do Troféu Brasil Expo Direto 2018, apresentado por Vera Armando. Esse foi o 10º ano em que a noite de festa proporcionada pela Rede Pampa de Comunicação, pela Cotrijal, Sicredi, Mafre e Icatu Seguros marcou o início da Expo Direto. Uma Expo Direto sem o Troféu Brasil Expo Direto não é Expo Direto. Então nós iniciamos na noite de hoje com essa grande festa, que é uma amostra do que será a Expo Direto 2018. Temos a certeza que vai ser a melhor e maior de todas. Esse é o evento com mais prestígio que nós temos em termos de autoridades nacionais e internacionais, também estaduais e locais. Além de todos os nossos grandes amigos aqui da região e entidades. Então realmente a gente está feliz, junto com a Pampa, realizar mais uma edição desse grande prêmio que é o Troféu Brasil Expo Direto. 20 nomes foram homenageados nesse evento que marca a abertura da 19ª edição da Expo Direto Cotrijal. Pessoas e instituições que de alguma forma contribuem para o fortalecimento do agronegócio brasileiro. Toda a cadeia produtiva do setor foi valorizada durante o evento, desde produtores rurais e instituições de pesquisa, passando por empresários e personalidades políticas, entre elas o ministro-chefe da Secretaria-Geral de Governo da Presidência da República, Carlos Marum, e o ministro-chefe da Casa Civil, Eliseu Padilha. A importância do agronegócio para o Brasil é indiscutível. No ano passado, nós tivemos um crescimento do PIB de 1%, e o agronegócio cresceu 13%. Isso deu o crescimento de 1% para o Brasil como um todo. É importante para o Rio Grande do Sul, muito importante, mas é muito importante para o Brasil. O evento contou com a presença de diversas autoridades, entre elas o governador do estado, José Ivo Sartori. É uma demonstração de carinho, de respeito e de admiração e uma promoção que incentiva todos os produtores ou todos aqueles que atuam no agro do Rio Grande do Sul. E nós temos que reconhecer que tem um pouco também de todo o Brasil, porquanto os gaúchos e as gaúchas fizeram essa caminhada pelo bem do Brasil, produzindo em todos os recantos brasileiros. Nessa edição, o Troféu Brasil Expo Direto fez uma homenagem surpresa ao vice-presidente da Rede Pampa de Comunicação, Paulo Sérgio Pinto, que recebeu o troféu como embaixador da Expo Direto Cotrijal. Agora minha responsabilidade se multiplica. Como embaixador, como foi dito aí pelo Neymânica, pelos nossos amigos, embaixador da Expo Direto Cotrijal, que muito me honra. Eu acho que é uma emoção muito profunda, mas eu acabo representando essas milhares de pessoas que convivem na Expo Direto e principalmente aqui no Troféu Brasil Expo Direto. Então é com eles que a gente vive isso aqui. Eu acho que a vida é feita realmente de amigos, de companheirismo, de lealdade. Mais uma vez, o Troféu Brasil Expo Direto valorizou a liderança e o empreendedorismo de pessoas que trabalham de forma incansável para a sustentabilidade do agronegócio, que gera alimento, riqueza, emprego e renda para todos os setores no campo e na cidade. O evento foi encerrado em grande estilo com o show de Délcio Tavares.